Durante 4 anos, a Guerra do Contestado colocou em lados opostos camponeses e governo federal. Foi um dos maiores conflitos sociais da história do país, ocorrido entre 1912 e 1916, com confrontos sangrentos que provocaram a morte de mais de 5 mil pessoas. A memória da guerra está preservada até hoje em museus e outros espaços da região, que inclui principalmente os municípios de Caçador, Irani, Fraiburgo, Curitibanos e Canoinhas. O deputado Padre Pedro Baldiceira ocupou a tribuna para informar que o clima é de indignação entre a população de mais de 50 municípios localizados nesta região do estado. É que há 4 meses, a instância de governança que coordena o turismo regional mudou o nome do Vale do Contestado para Vale dos Imigrantes. De acordo com o parlamentar, a medida gerou reações da comunidade, principalmente de pesquisadores, historiadores e entidades da sociedade civil ligadas à manutenção da memória da Guerra do Contestado e ao turismo da região. São mais de 100 anos da Guerra do Contestado, né? E, portanto, essa mudança quer encobrir, né, exatamente essa história que é feita, né, por caboclos, caboclas, negros desta região, que, aliás, já é historicamente conhecido como genocídio, né? Porque muitos desses caboclos foram tombados, né, na luta e na defesa da sua dignidade, da sua região toda, né? Então, essa mudança vai causar prejuízos enormes para a região, né? A perda da identidade, da sua história, né? Perde a sua alma, né? E, ao mesmo tempo, também vai comprometer todo o desenvolvimento turístico desta região. Porque aqueles que vêm para a região vêm por causa do Contestado, por causa da sua história, né? O deputado destacou que professores de universidades do sul do país, pesquisadores da região e da Guerra do Contestado, alegam que não houve debate com a população, organizações civis, instituições de turismo, ensino e pesquisa, entre outros grupos. Segundo o parlamentar, os pesquisadores defendem que a utilização do termo contestado é uma indicação geográfica única no país, que pode ser comparada a regiões como Cariri, no Ceará, e Canudos, na Bahia. Outro argumento é que a medida contribui para o aumento da marginalização da população remanescente do contestado, principalmente a população cabocla. Sem contar que esta é uma das regiões que mais precisam de políticas públicas em Santa Catarina para romper o ciclo histórico de abandono e miséria que segue na região desde o final da guerra. O deputado afirma que recebeu manifestação de mais de 30 entidades, grupos de pesquisa e outros movimentos questionando a atitude da instância de governança, que é formada por integrantes do poder público e sociedade civil. Já há, inclusive, uma denúncia no Ministério Público do Estado questionando a validade da alteração. Existe um fórum na região, né, que está constituído há algum tempo, e este fórum já ingressou no Ministério Público Estadual com uma ação pedindo, né, para que o Ministério Público Estadual se manifeste e que nós possamos, né, voltar, né, a tomar, né, como algo histórico e que tem identidade a questão do Vale do Contestado, né, que a região toda volte a adotá-lo.